Apoia do Henrique de melancia! Ai, ai, que fofo! Ele é tão fofinho! Eu acabei de fazer meu prato. Eu tô indo pra comer a Vivi, já quer mais. Já acabou, já tá no segundo prato. Um, dois, três e já! Uma coisa que nós temos, que eu não mostrei pra vocês ainda, é uma cama. Mas elas estão lá em cima, ó. Estão lá, ó. Eu vou dar um spoiler. Eu vou subir. Eu vou levar vocês. Não. Não, um pequeno. Não, pequeno. Oi, pessoal, tudo bem? Bem-vindos a mais um vlog descabelado. Porque é domingo, entendeu? Domingo pode. Domingo a gente pode filmar. E todos os dias, né, pessoal? Vamos ver, vamos melhorar isso aqui pra vocês. Mais ou menos. Eu ia falar, vocês já estão comigo no barulho. Barulho de encher boias de piscina. Olha só que legal. Eu achei um kit no Amazon. Filha, esse é o seu, ó. Abre, Henrique, abre. Boia do Henrique de melancia. Vai. E essa é do Henrique. Lama. Você nem trocou de roupa e você já tá na safadeza. Vamos trocar de roupa, tchau. Que lindo, filha. Que lindo. Nossa, que brilho. Uou. Olha o brilho da boia. Que demais, que demais. Ai, que fofo! Ele é tão fofinho! Ai, o favorito do Kiki é a melancia! Deixa eu ver! Ele adorou! Ele viu a melancia, ele falou: é a melancia minha, a melancia minha! Enquanto as crianças estão brincando lá um pouquinho, tô esquentando uma comida. Gente, o pessoal da área de Orlando aqui, a Vanessa Furnier, eu vou deixar o Instagram dela aqui pra vocês. Ela tem feito marmitas pra mim, arroz, feijão, e ela faz arroz, feijão. Agora aqui, ó, tem uns bifes que eu tô só esquentando. O feijão branquinho. Cada semana ela manda um feijão diferente, eu sempre acho que aquele é o feijão favorito. Não, eu só quero desse feijão agora. Semana passada foi feijão preto, tava tão bom. Ontem à noite a gente comeu uma moqueca de peixe, tava maravilhoso, maravilhoso. E isso tem me ajudado tanto nessa transição aqui de a gente colocando coisa no lugar ainda. Vocês não têm ideia, é uma comida boa, caseira. Aí hoje domingo, sabe aquela coisa gostosa assim? Tem cheiro de comida caseira. Aí eu peguei uma saladinha, eu tô fazendo aqui, ó. Aí eu vou lavar uva. Eu tava comendo umas cenourinhas com hummus, vou abrir melancia pra comemorar a boia do Henrique, vou lavar uns morangos aqui, sabe, aquela coisa gostosa, assim. E agora que eu tô conseguindo arrumar a casa, vou mostrar aqui pra vocês, tá uma delícia, tá ficando muito gostoso, tá com aquela sensação de lar, sabe. Segunda-feira já vai vir uma pessoa aqui, tô muito animada, ela vai me ajudar a organizar a casa e aí eu vou conseguir mostrar melhor pra vocês. Mas só a sala aqui, ó, sempre vai estar com a almofada fora do lugar, porque o Henrique não se controla. Eu não consigo nunca deixar isso arrumado. Mas sabe, assim, tá ficando com cara de casa aconchegante. Essa área aqui eu tô tentando manter sempre arrumada, né, amor? Pra gente poder ter mais paz na mente, assim, porque morar no meio da bagunça é muito difícil, né? A gente tá conseguindo aos poucos, né? Ainda tem alguns móveis, prateleiras pra montar, a gente tá longe de mobiliar a casa ainda, mas tem algumas coisas que já estão na caixa, hoje o Ricardo vai fazer essa parte e estamos caminhando. Então, hoje, eu tô sentindo uma coisa gostosa hoje, sabe, um domingo... Meu, olha a boca do Ricardo, coitado, tô com a boca inchada, mas o cabelo tá bonito, eu arrasei no último corte. Tá na hora de já dar uma próximo, né? Você não acha que tá um domingo gostoso, assim, um clima gostoso? Tá uma delícia, super gostoso. É, o sol aqui, gente, traz uma alegria pra mim que eu não sei explicar, sabe? Todo dia acordar, óbvio, né?
com essa vista, não tem o que falar, né? Óbvio. Mas no geral, assim, deu, tá indo no mercado e ver o sol, eu tá indo levar a Vitória e o Henrique na escola e ver o sol, me dá uma coisa tão gostosa pra começar o dia. Você sente isso? Eu sigo um youtuber, Camera Conspiracies, que ele fica falando de câmera e tal. Ele mora no Canadá. E por muito tempo o YouTube não me sugeriu ele. Eu meio que esqueci. Aí ontem o YouTube me sugeriu. Aí eu voltei, fui assistir esse 10 segundos do vídeo e fechei. Porque ele tava andando na rua, aquela neve do caos. Eu, meu Deus, não dá. E saí fora, não aguentei. E como ele tava perto da gente, era sempre o mesmo entendeu? Clima, né? Eu tava no mesmo clima que ele. Agora eu falei, não, você não quer nem ver. Não, minha amiga postou uma imagem das crianças dela brincando no quintal, falando assim, ai, a neve derreteu, tô tão feliz, não sei o quê. E era uma imagem tão escura, assim, a grama queimada, e eu, meu Deus, como eu vivi tanto tempo assim. E não tem nada de errado, milhares e milhares de pessoas moram nesse clima, né? Pessoas moram no Alasca, e é o tipo da pessoa, né? Eu acho que você ou acostumou, ou nasceu lá, está... Ou é o seu estilo mesmo, gosta de frio, gosta de... Mas eu definitivamente não sou essa pessoa. E cada dia que passa que eu tô aqui, eu me dou mais conta disso. Gente, sério, sabe assim? Então, e vocês sabem, toda vez que sai um sol lá em Wisconsin, eu falo, olha o sol! Olha o céu azul! E eu acho que eu vou ser grata todos os dias por esse céu azul que tá aqui hoje. Olha que dia lindo. Olha que colorido, olha esse céu. Olha esse céu, nenhuma nuvem, céu azul, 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 azul. Ai, que vida, vida, isso é vida, vida. Mas é isso, então eu vou preparar o almoço e hoje o almoço vai ser lá fora com as crianças, vai ser gostoso. Eu adoro comer lá fora, adoro comer lá fora. Eu fui numa loja chamada Home Goods, que eu tava, nem lembro mais o que eu tava procurando. Aí é sempre assim, né? Você vai numa loja, você não acha o que tava procurando, mas você acha as outras coisas. Aí eu achei esse kit de tigela de acrílico. Por quê? Lá fora, perto da piscina, é uma coisa que eu aprendi na casa da minha amiga Júri, que tem piscina, né? Eu nunca tive piscina na minha vida. E ela tinha uma regra muito firme na casa dela, que em volta da piscina, ninguém podia usar vidro. E eu, por quê, né? Por quê? Claro, pra não machucar o pé, se alguém quebrar e tal. Mas também, se cai um tequinho de caco de vidro dentro da piscina, também não tem como você achar. E é péssimo para todo mundo, né? Então, apesar de eu deixar minhas crianças usarem vidro aqui dentro de casa, é um ambiente mais controlado. Então, em volta da piscina, a gente só vai usar plástico e acrílico, né? Aí eu achei essas tigelas, olha que linda, achei tão chique assim, mas é de acrílico, ó. Aí eu vou passar uma água aqui e levar comida para as crianças lá fora nisso aqui. Porque a gente, né, vivendo e aprendendo. Especial, eu achei até bandeja, eu tinha comprado pro trailer e acabei não usando, aí agora vou ter uso, ó, que é cara de piscina. Quem quer papai? Levanta a mão! Tá bom, senta aqui no seu lugar, filho. Eu acabei de fazer meu prato. Eu tô indo pra comer a Vivi, já quer mais. Já acabou, já tá no segundo prato. Vamos conseguir, vamos conseguir. Peguei suquinho de maçã pra ele. Isso, uma delícia. Que delícia. Ó, colocamos o guarda-sol. Mamãe, eu quero mais suco de maçã. Tá, mas come sua comida, tá bom? E aí, tá curtindo o unicórnio? Tá com frio. Tá com frio? Eu vou pegar uma camiseta pra você. Cobertor. Um cobertor? Tá. E você, ó, olha que delícia, ó. Nada. Agora, olha que legal que eu achei pra piscina. É, uns brinquedinhos de afundar pra buscar, sabe, assim. Tá meio frio hoje, então não sei se vai dar pra jogar lá no fundo. Mas acho que aqui no rasinho dá pra brincar. Henrique, vem ver uma coisa. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Olha que legal, tem uma água-viva. Isso é água-viva. Um peixe. Olha, tem joias, olha que legal. Ó, tem mamãe joias preciosas. Outro peixe. Mãe,
E ó, tem uns jellyfish. Henrique, perfeito! Que? Jellyfish com formato de cocô pra você. E tem as argolas, ó. Lembra que a gente fez lá na praia aquela vez? Lembra que tava todo mundo, a família? Ó que legal, tudo flutuando. Mamãe, o Charlie comendo as joias, meu Deus. Onde tá o óculos? Tava pendurado ali, ó. Mamãe. Oi. Aqui tá vindo fazer cocô. Ai, o cocô com cara de tubarão. É um cocô com um dente de tubarão. Jerônimo. Mami. Ai, que legal. Aí ele afunda. Ah, ele pesa. Aí, ah, que legal. Aí as fitinhas ficam pra cima, ó, pra você pegar, entendeu? Ah, é, tchau, Charlie. Tem o peixe ali. Argola. Cadê a argola? Argola ali. Você vai pegar o cocô? Olha o que eu achei. A GoPro. Agora a Vivi vai poder levar vocês no fundo da piscina para encontrar todos os bichinhos. Vivi! Yay! Olha aqui, cachorros! Eu vou colocar as coisas embaixo d'água. Quer vir comigo? Você vai ver. Vamos lá? Vamos lá. Vamos pegar uma outra coisa? Ó, vamos fazer... Três. Oi, palmas, flan. Um, dois, três e já. Primeiro, coração. Eu senti uma coisa aqui, ó. Ali a gente sentiu uma coisa. Vamos lá. Peguei outro ali. Vamos lá pegar outro. Foi muito legal! Pessoal, tô aqui no dia seguinte, porque depois dessa última cena que vocês viram, a gente ficou muito relax. A gente tirou domingo de relax, assim, né? A gente, o Ricardo, na verdade, nem tanto, porque ele montou uns móveis, eu vou mostrar pra vocês. Agora a gente tá no modo organização da casa. Oi, meu amor! É, você que acendeu o seu... Esse aí é do Kiki, né? Quem lembra do ursinho da luz? Só pra dar um update pra vocês, é esse ursinho, que eu fiz um vlog, é um ursinho que acende a barriga. Ele tá sendo maravilhoso à noite. Vocês lembram que eu fiz o vlog aqui? Das crianças terem medo do escuro, de quarto novo e tal, que eu dei isso aqui pra eles. Eu vou linkar o vlog aqui. Mamãe! Não, filho, deixa a mamãe falar. Quer que eu pegue ele no colo e eu que leve ele nos lugares. Só isso, né? Deixa a mamãe terminar de falar? Não. Deixa eu terminar de falar? Não. Deixa eu falar? Não. Charlie, deixa eu falar. Deixa eu falar. Fala, pessoal, que a gente amou o ursinho que
põe luz no teto. Gente, eu vou deixar o vlog aqui pra vocês entenderem melhor o que, que é esse ursinho. Mas a gente tem amado, sério, os três. Mais a Vivi e o Henrique, né, que entende mais. Mas tem ajudado demais a gente à noite. E ele é uma luz que acalma, assim, é bem legal. Ó, aqui, ó. Dá pra ver o reflexo no rosto do Tio Charlie. Mas, ó, uma coisa que nós temos, que eu não mostrei pra vocês ainda, é uma cama. Aí, vamos mostrar pro pessoal que o papai montou ontem. Vamos lá. A mamãe, aqui, ó. Essa prateleira. Mas eu acho que ela vai lá pra cima. Eu não achei que ficou, não combinou aqui. Esse móvel eu já mostrei pra vocês. Esse móvel aqui é da IKEA que o Ricardo montou. E essa área aqui, eu não sei se vocês conseguem enxergar. Eu tô tentando descobrir o que eu vou fazer nessa área, né? Aí eu coloquei o móvel e tal. Aí coloquei essas prateleiras, só que eu não gostei delas. Eu vou colocar elas lá em cima num lugar mais... Eu acho mais apropriado. Aí montamos essa mesinha aqui. Montamos não, o Ricardo montou. E esse aparador. Olha que lindo esse aparador. Amei, amei. Aqui embaixo tem uma tomada, ó, tá vendo? Aí pra esconder eu vou colocar dois puffs assim pra deixar organizado e pra ficar bonito. Mas tá tudo entrando nos eixos, eu tô gostando demais. E uma coisa que eu quero falar pra vocês que tá acontecendo essa semana, que vai acontecer, vocês vão ver nos vlogs, gente. Eu tô, sério, pra chorar. A Jenny Organizer e... A Rai, que é a assistente dela, o Ricardo. Olha a alegria do Ricardo, só joia aqui. Hoje elas chegaram aqui. A gente tá, eu e o Ricardo ficar com a máscara aqui pra gente, né, falar com elas. Mas elas estão lá em cima, ó. Estão lá, ó. Eu vou dar um spoiler. Eu vou subir. Eu vou levar vocês. Não, só um pequeno. Não, pequeno. Pequeno spoiler pra vocês saberem o que tá rolando aqui. Porque eu acho que essa semana, finalmente, a gente vai ter uma casa completa. Vai faltar móveis, eu acho. Vão faltar alguns móveis, mas isso leva tempo, né? Não dá pra comprar tudo de uma vez. Mas assim, sabe, a gente ter um lugar organizadas, com as coisas no lugar. Eu tô tão feliz, mas tão feliz. Vou mostrar elas trabalhando. Só um spoiler, depois vocês vão ver passo a passo tudo que a gente tá fazendo. Dá só um tchauzinho, Jenny. Fala, te vejo no próximo vlog. Olha o que elas estão atacando aqui, gente. É só guerreira pra fazer isso. Não é pro trabalho pra qualquer um, não. E dá uma olhada. Olha aqui que já começou. Olha esse spoiler. Cobertores. Já contei pra elas do meu probleminha com cobertores. Elas, mas aqui na Flórida você não vai precisar tanto. Falei, eu sei. Vou me desfazer de mais alguns, mas eu vou ficar com alguns. Mas é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vlog, dos spoilers. É, eu acho que a gente tá caminhando, né? Pra ter uma vida mais regrada, uma vida mais organizada, com mais rotina, né? Porque isso vai ser bom pra todos nós. Ah, e última coisa pra falar no vlog é que essa semana as crianças vão estar em casa. Acho que eu já falei nos outros vídeos. Mas essa semana é Spring Break, então as crianças vão estar em casa e semana que vem elas voltam pra escola. Então a gente vai fazer algumas coisas diferentes. A gente vai talvez fazer algum... Tentar fazer algum passeio mais seguro, né? Assim, talvez ir num parque, fazer alguma coisa que possa respirar ar fresco. Sem estar... perto do risco dos vírus. Eu vou dar atenção ao Baby Charlie, porque ele tá precisando da mamãe. Então, essa bolachinha é a mesma do pratinho, sabia? Que carinha de santo, né? Fala, pessoal da joia, então. Fala, pessoal da joia. Joia. Gostoso, manda baby. Beijo. Faz muá. Fala, fiquem com Deus. Amém, amém, amém. Pessoal, fiquem com Deus. Um beijo enorme e até amanhã. Tchau.